Será que vale a pena colocar energia solar no meu comércio, no meu estabelecimento, igreja, sei lá? Quanto tempo demora para mim ter o retorno do investimento que eu vou fazer? E eu, que nunca mexi em nenhum tipo de energia, consigo trabalhar com energia solar fotovoltaica? Fica até o final que eu vou responder todas essas perguntas e o porquê desse vídeo. Olá família, tudo ótimo? Sou o Johnny do canal Melhores Indicações, sejam bem-vindos. E para você que tem um estabelecimento, tem um comércio e vive se perguntando, vale a pena colocar energia fotovoltaica? Vale a pena colocar energia solar no meu estabelecimento? E eu fiz esse vídeo aqui para responder para vocês o seguinte, vamos lá. Se vale a pena, você que vai me responder agora. Se você conseguir investir, certo? Você fez um investimento. E você vai lucrar depois com esse investimento durante 19 anos, 17 anos. É o que acontece com a energia solar fotovoltaica. Por quê? Você primeiro paga, certo? E depois eu vou te passar a conta aqui certinho de como fazer e tudo mais. Mas aí você tem cerca de 5 a 7 anos para pagar. E o produto, sem manutenção, dura 25 anos. A manutenção é simples, só ir lá e limpar para os raios ficarem normais. Os raios solares continuarem vindo com a mesma frequência, né? Então aí você me diz, vale a pena ou não vale? O que você acha? Deixa nos comentários aí. E tem mais! Você colocando os painéis fotovoltaicos na sua empresa, no seu estabelecimento, você pode ter até 90% de economia na conta de luz. 90%? Por que não 100%? Porque todas as empresas de energia, elas cobram uma taxa pela distribuição, que é esse 10% aí, 10 a 15% que fica. Depende muito da quantidade de painéis solares que você vai estar instalando. E para você que pensou, nossa, uau, 90%, mas e aí? Quanto tempo demora para me recuperar esse investimento de colocar as placas? E a conta é muito simples, vou passar para você aqui. Vamos lá. Para você saber o tempo exato que você vai ter o seu retorno certinho, aí você pega a sua conta e faz. A conta é assim, P igual a I dividido por E vezes T. Vamos lá, onde P é o payback, o tempo de investimento, o I é o investimento que você vai fazer, certo? O E é a energia gerada por mês, por isso você vai precisar do seu papelzinho de sua conta de energia. E o T é o valor da tarifa. Aí você vai ter o tempo certo que você vai ter o seu retorno do que você está investindo. Mas já deixo aqui já de bate pronto que é cerca de mais ou menos de 5 a 8 anos aqui no Brasil. Sendo que a vida útil dos painéis é cerca de 25 anos. Então você tem uma margem de 20 anos. Fica até o final que eu quero te mostrar até onde eu quero chegar com esse vídeo aqui. Calma, calma. Agora vamos para a segunda pergunta. Esse ramo está subindo 300% ao ano e em 10 anos eles vão movimentar cerca de 10 bilhões de reais. Esses dados eu levantei através do Sebrae, que está falando o quê? O instalador solar fotovoltaico está uma procura gigantesca por profissionais e infelizmente poucos estão capacitados para o serviço. E em um contexto que 11 milhões de pessoas no Brasil estão desempregadas, eu vi isso como uma oportunidade de ouro para você que está procurando um serviço, para você que de repente quer mudar de profissão, e procurei um curso que agora eu vou te mostrar o porquê eu fiz esse vídeo e até onde eu quero chegar, e depois eu falo do curso, fechou? Então fica até o final, vamos lá, você ficar na mesma linha de pensamento que eu. Fechou? Vamos lá. A procura é gigantesca, então a demanda fica cara, porque não tem profissionais, certo? Eu trouxe esse curso para colocar mais profissionais, além dos profissionais estarem recebendo, estarem empregados. O custo da instalação, o custo do aparelho vai cair, porque vai ter muito pedidos, então eles vão ter que fazer em série. É igual carro. Carro quando começou era um absurdo, o telefone quando começou era um absurdo. Hoje em dia já é mais viável, por quê? Porque tem uma alta demanda, tem muitas pessoas fazendo, tem vários tipos, várias marcas. Então eu trouxe esse vídeo aqui para isso aí, família. Compartilha com seus amigos que estiver desempregado, que tiver precisando de um serviço, quiser mudar de profissão. Um pouco sobre o curso. Já são
Eu vi lá 4.600 alunos até a data desse vídeo. Eu trouxe esse curso aqui, eu vou deixar aqui o link aqui embaixo para você entrar lá, descobrir e tal. Ele explica tudo, até você que não sabe nada sobre energia e quer aprender do zero, passo a passo, tudo. Eles te ensinam, pegam na sua mão, ensinam a energia solar on-grid, off-grid. E tem mais 48 horas de curso ensinando tudo na prática, na teoria. E esse curso tem todas as técnicas e normas da ABNT. Então o link está aqui embaixo, família, entra lá para você descobrir mais como que é, como funciona. Então esse vídeo foi nessa intenção, se você gostou, deixa seu like, se inscreve no canal, compartilha com seus familiares aí, desempregado, ou que tiver empregado e quiser mudar de profissão. Eu fiz esse vídeo nessa intenção, de baratear a mão de obra. Então vai ter gente empregada, vai ter muito mais casa com a energia solar, vai estar mais barato. Então é isso, família. Tem vários módulos lá. Você entra no link aí para você querer saber mais. Eles parcelam lá, se eu não me engano, eu vi lá em 12 meses sem juros. A plataforma é segura. Você vai lá, entra no link e tal, tudo mais. Aí você dá uma olhadinha lá, tá bom? Fica mais tranquilo. Se você gostou, deixa seu comentário. Se inscreve no canal, não esquece. E opa, já esquecendo, você ganha um certificado também, família. Não esquece. Então essa foi a intenção do vídeo, família. Os dois lados ganhar. Tanto a gente que vai colocar em nossas casas, em nosso estabelecimento, com a energia solar e vai pagar menos na conta de luz, como vai pagar menos na mão de obra e na instalação do produto em nossas casas, com tanto de gente fazendo, quanto mais gente fazendo o curso e estando pronto profissionalmente, melhor para a gente, né? Então, é isso, família. Um abraço, um beijo. Melhoria de vida sempre. Vamos para cima e fiquem com Deus e até o próximo vídeo.